será? Me artes. Aê, hoje, é hoje, hoje que a gente vai. Me artes, eu tô todo lago. E olha o que eu descobri. A pessoa come bambu em casa. Como é que é o nome? Takenoko. Takenoko? Mas da hora. Mó gostoso. Comi. É, Pikachu. Ó o rabão dela. Chegamos. Deixa falar de mim. Eu tô da hora, mano. Tô da hora. É tudo inveja, vocês. Inveja. E aí? Tá curtindo? Quem é? Nada. Pô, tem estágio de tiro alvo. Você distrai com qualquer coisa. Como assim? Como assim? Quer filmar? Meu Deus, espera aí, Rony. Eu não consigo acompanhar a velocidade dessa cachorro aí. Gostou da velocidade? Velocidade da luz elétrica? Ataque rápido. O que a gente vai encontrar nesse lugar? O que a gente vai encontrar nesse lugar, Yuji? O que a gente faz, Yuji? Pessoas menos malucas que você, certeza. Tô cansada já, não aguento mais. Cansada também? Gasto toda a estamina, tudo de uma vez. Vamos aonde, Yuji? Flecha. Onde, Yuji? Flecha. Onde que é? Aí, eu quero ir no arco flecha. Ali. Foi ali. Ele vai derrubar o celular, idiota. É PlayStation. Yuji, PlayStation. Tá quase. Yuji vai mostrar todas as... Ei, Yuji, sua normalidade serviu. Erra um aí, Yuji. No meio lá, ó, o centro. Aí, trouxa! Ai, seu idiota! Seu Pikachu! Meu Dani. Como você se sente de ter perdido na ninjice pra mim? Como você se sente de ser menos ninja, menos asiático do que eu? Porque eu acertei o meio. Cala a boca. Você errou um pra fora, mas eu ganhei. Técnica. A gente empatou, vai. Vamos considerar um empate. Você tem que aparecer no canal. O canal é seu. Mario Kart. Será que tem Super Mario 64? Sei. Acho que não, hein? Tem os 64 lá fechado. Olha que da hora aquele lá. É, o cara falou. Ah, mas existe desse da hora. Ainda, claro. Aí, gente. Oi? Tem Instagram atrás, gente. Segue aí no Instagram. Tem um jogo ali, não tô pra ver. Esse jogo aqui.
Bora jogar? Viola. Como é que começa? Mano, que jogo é esse? Ah, acertei, achei, ó. Achei. Gente, eu juro, ó, tô mexendo pra baixo, pra cima, mas tem um pirralho ali que não é o Wild, tenho certeza. Sou eu, ó, eu. Ah, eu sou essa aqui? Ué, o meu, ó, o meu não mexe, o meu só vermelho. Ah, eu acho que eu sou desse lado, por isso. Mexe de novo. Ganhei mais um jogo, seu trouxa. E aí, como é que você sente? Você sente neste momento? Agora que você sabe que você vai perder pra mim de novo. Será? Será? Veremos. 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 Aê, gente, vai. Você primeiro. Só pra eu dar risada. Trouxa, vai perder. Atira na cabeça do cara. Não, peraí. Headshot. Tadinho, desculpa. Não, parei. Você sabe usar, Yudi? É instinto assassino, é. Mano, sabe onde veio parar a sua bala? Aqui, ó. Aqui dentro. Passou pela minha manga. Caraca, entrou um bolinho na minha mão. Nossa. É, sua bolinha entrou na minha blusa, minha vez. 7, 2, 0, 1. Aqui em cima e o resto foi pra fora. Stop, vai jogar agora? Yay! Você viu como é que funciona ela? Puxa até o final. Ponta, dispara, repete. Tá bom, eu já posso atirar. Mas tu não vai fazer a brincadeira, você pegar. Então, final, já atirou. Perigosa. Você liga. Hot and anger. Vamos ver, esperar o resultado. É porque meu nome é Artemis, eu sou da Splash. É, você nasceu mais pro ar. Nada. Esperar eu consegui, acertar bastante. Errei um monte. Acertei dois. Você conseguiu acertar esse daqui, o 3 e o. Nossa! E o outro. Você acertou bastante até. Acertei. Ah, yes! Nome estante. E agora? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right. E o Pikachu, tá ali, corre. Show me the way, my brothers. Vai, Rich, vai. Pikachu! É. Where is the commander? Where is the queen? Tem o trouxa que veio de Pikachu de novo. O cara tá ali, ó. Tá ali, olhando pra minha cara, mano. Vou passar direto, mano. Vocês querem saber se filho da mãe. Olha lá, esse filho da mãe, ó. Que covarde, passa direto, olha. Você acredita nessa? Olha lá, Yuji, Snoob. Olha, Yuji. Acertar no meio? O que você faz se ele acertar no meio? Eu não tô chegando. Eu não, o YouTube não tá chegando.
Aí vai YouTube. Mas o cara tem que errar, meu. Os caras tem que errar. Olha a cara dele, olha a cara dele. Ele é destro, ele é destro. Vai errar, vai errar. Olha, não foi no meio, trouxão. Foi o primeiro também, foi o primeiro, vamos. Foi no meio. Poxa, ele foi no outro, mas não foi no amarelo ainda, não foi no amarelo. Eu quero nem saber. Foi no azul, tá piorando, mano. A gente foi muito bem, meu. Né? Ah, agora foi no amarelo, agora foi no... Mas não, peraí, são duas carinhas diferentes. Eu tô loucona, peraí. Não, eu falei que o cara da esquerda ia perder. Olha lá, o cara da esquerda é ruim, mano. O cara da esquerda é ruim. O cara da direita Eu e a Anny somos mais foda. Também não. Eu e a Anny somos o top. Não, você é canhoto, eu ganhei. É, vem não. Fazer que nem... Tem um filme, né, que a mulher acerta. Ah, o cara acertou no amarelo? O cara acertou no amarelo, não foi? Acertou bastante. Ele acertou no amarelo? Acertou acho que dois ou três. Não acertou nenhum no amarelo. Ah, o da esquerda? Da esquerda não. Da esquerda. Da direita foi melhor. Bem melhor. Vai, vai! Corre, corre, Yoshi! Não, Yoshi, vai morrer, Yoshi! Yoshi, mano! Caramba! Caraca, Yoshi tá louco! Sobe a escada! Solta. Peraí. Que medo, mano! Quase que eu morro, velho! Não dá valor. O momento que todos vocês esperavam, o Yud dançando de vocês. Onde a gente veio parar? Jogando 64, Star Fox, e a pessoa tá zerando o jogo no meio da multidão. Kitanai desu.